Começou? Começou. Tá pequeno no zoom, viu? Viu? Essa é a famosa Cachoeira do Macambeira. Show de bola. Pra quem gosta de que é bom. Vem aqui, minha fulana. Sabe se tem problema essa fulana daqui? Pra não ser muito pra lá. Hein? Aqui é raso. Lá longe mesmo. É. O máximo que você puder. Bom, eu não sei como é que tá. Eu já pulei muito daí. Mas aí meio raso. Eu sei que você puder daí pra lá. Eu sei, uma vez eu não caí na besteira. Pular isso. Assim, ó. Tchum, vai descendo. Mas como é que pode? Vai pra ali? Rapaz, ali foi um negócio. Pra onde? Pra ali. Pegou. Pegou. Certinho. Certinho, pô. Será? Tô dizendo. Vai. Dá mais um. Agora eu pulei errado. Pulo feio do caralho, Zé. Mesmo assim pegou alguma coisa. Né? Você acredita que eu tô bem na pedra? Ali. Deixar descer dá pra qualquer lugar. Foi? Só é deixar descer, tá pra qualquer lugar. Tá bom, para.